Partiu almoçar, amizade linda. Lá vamos nós. É, o look dela tá toda toda. Arrasou. Levanta a saia. Não vai enroscar aí, né? Eu já vi a mulher caindo da escada porque. Porque enganchou. Aê! Amizade linda, tô aqui, ó. Uma cozinha aqui do shopping No Vienna. no Viena. E vamos aqui escolher o que a gente vai comer. Ó, tem bastante salada. Tá tudo muito bem colorido aqui, ó. Eu vou pegar uns pepininhos aqui. Bastante pepininho. Vinagrete que eu amo. Aqui, ó, tem arroz e feijão. Eu vou só de feijão. Olha, amizade linda, o meu prato, ó, super colorido, né? Super suculento. Ó, o Vitor. Olha o prato. Bem equilibrado. A porquinha, nutricela, mas. Isso aí. É tudo bom. Ele está servido? Vai lá, aviãozinho. Nossa, gente, eu tô meio relaxante, mas eu caí no sono aqui. Que nossa, tarde aqui eu dormi mais de uma hora. Nossa, mas pelo menos a mãozinha tá melhor, tá melhorando. Tô tomando meu chazinho. Nossa, tomara que até amanhã esteja 100% aí, ó. Ver se eu coloco alguma coisa ali pra assistir, né? Só dormir também à tarde não dá, né? Porque aí chega a noite, aí quero ver ter sono, né? Aí fica aí o zumbi da madrugada. Ai, ai, não dá, né? Tem que ter hora pra tudo. Ah, mas eu tava precisando, porque de manhã eu dei uma saída. Nossa, eu andei tanto. A gente começa a andar assim ali dentro do shopping, aí anda, vai, dá toda a volta, vai, vai, contorna tudo. Aí depois vai em outro andar, faz a volta, tudo de novo, tudo, tudo, tudo de novo. E assim foi em todos os andares. Chegou uma hora que a perninha tava bambeando. Aí é hora de ir embora, né? Ai, ai, é um barato, né? Mas eu gosto de dar uma saidinha, né? Principalmente na companhia do Vitão, meu filho lindo. Eu gosto de conversar com ele, gosto sempre de estar junto, né? Sempre que é possível, né? E aí foi muito bom aquele almoço, né? Tava bem gostoso o almoço. E segurei a saia pra isso, pra escada, a escada rolante lá não engolir a minha saia. Já pensou eu ficar presa lá na escada rolante lá? Não, não dá, né?
Ai, ai, acabou que eu levantei até demais a saia, né? Mas foi o jeito. Mas tava de shortinho por baixo, tudo certo, né? Mas pessoal, é, tem que se cuidar, viu? Porque já vi muitos casos da pessoa, ou a barra da calça, ou aquelas tipo pantalona quando é muito larga e comprida, né? Ou vestido longo, a saia longa, o perigo, né? Ficar enroscando. E aí aí vai puxando, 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 que vai, o pano vai entrando ali, vai entrando. É perigoso ficar pelado lá no meio do shopping lá, ó. Então, para não correr o risco, né, eu dei uma boa segurada ali. Mas eu, na hora de escolher a roupa, eu nem me liguei, né, que ia ter a escada rolante, né, mas faz parte, né. Mas o negócio é levantar, vamos levantar a saia, vamos levantar, porque o negócio é não ficar enroscado, né. Não teve outro jeito. Aí nessa hora eu dou bolsa pra ele, eu dou carteira, eu dou celular, segura aí, porque eu tenho que segurar a saia, não dá, né? Ai, gente, eu tô com vontade de comer um docinho. Mas não pode comer doce, gente. Mas eu vou inventar alguma coisinha ali, alguma coisa possível lá. Eu pensei de fazer aquela caldinha que é para pôr no bolo de cenoura. Só que aí, no lugar de eu colocar o açúcar, eu coloco adoçante. E aí eu deixo assim apurar bem e jogo assim umas castanhas assim lá dentro. Aí vai ficar assim umas castanhas meio caramelizada, né? Eu acho que dá certo, né? Eu vou tentar fazer. É, pelo menos sente uma coisinha doce, né? Ali acho que a fruta ainda eu tenho ali um pouco de jabuticaba. E tenho. É, jabuticaba e tenho o kiwi também. Aí dá pra. Acho que por mais uns dois, 3 dias aí. Aí dá pra ficar sossegada, né? Mas é. Eu não tô com vontade assim da fruta, eu tô com vontade de sentir o sabor assim do chocolate, sabe? Eu acho que a TPM tá começando de novo. E acho que dessa vez ela se adiantou um pouco. Porque sempre, geralmente, é do dia 20 até lá o dia 30. E não, dessa vez, ó. Tô reparando desde ontem. Ontem foi dia 13. Eu acho que ela adiantou uma semana. Eu comecei a sentir assim um pouquinho de irritação, um pouquinho de. Sabe quando assim dá uma retenção de líquido? A retenção foi hoje que eu reparei. Ontem foi mais assim, um pouco de irritação assim. E hoje assim uma retenção, né, de. Ontem irritação, hoje uma. Como que fala quando fica inchado? Ai, gente, retenção. Hoje é uma retenção de líquido. Ai, quando eu tava assim andando lá, assim, eu. Só quando você vai sentindo assim, parece que a barriga tá ficando assim, meia. Não sei, começa a sentir assim que não tá normal, né? Começa aquela coisa que ele dá uma coliquinha, assim, ó. Ai, aí eu falei, já sei, né, já sei, é bom que ela já se mostra, aí eu já tenho como, né, vir fazer alguma coisa, né, pra não, pra, tipo assim, melhorar a sensação, né, aí eu procuro comer o mais saudável possível, mais ainda do que eu já estou fazendo, e tipo assim, tem que prestar atenção, né? Tomar bastante líquido. Aí eu até deixei a garrafa aqui, ó, porque eu tô medindo aqui o quanto que eu tô tomando, ó. Ó, só tem mais um pouquinho aqui, ó. Aí aqui essa garrafa é de 1,5 litro. Aí já. Acho pelo menos uns 2 a 3 litros, né? Eu acho que é pro meu tamanho, né? Até eu tô com a boca seca, vai um pouquinho de água.
Nossa, que sede. Mas comeu jabá, eu, hein? Engraçado que a comida não tava salgada. Não sei. Sabe com a sensação de boca seca? Sensação assim. E aqui tá um calor também. Eu até depois que eu acordei, eu peguei e liguei o ventilador aqui. Pra ver se melhora um pouco, né? Mas se não melhorar, eu vou ter que ligar o ar-condicionado ali. Eu deixo pra ligar o ar-condicionado só quando tá com calor, muito calor mesmo, né? Mas se não tiver outro jeito, eu vou ter que ligar, né? Vou ter que ligar. E aí, pessoal, o que que tá fazendo de bom aí? Contei pra mim o que que estão fazendo de bom, né? Eu hoje saí só na parte da manhã. E aí eu almocei. Aí depois eu vim pra casa. Aí tem os cuidados com a tia. E aí depois eu dei uma deitadinha, né? Pra descansar um pouquinho as pernas. Aí acabei cochilando aqui um pouquinho. Ah, mas aí passou assim uns. Eu não sei o quanto tempo deu. Mas deu pra, tipo assim, descansar um pouco, né? E depois eu comecei a escutar a Regina ficando. Aí chorando, né? Que acho que ela queria subir aqui. Aí eu peguei, eu acordei. Aí eu já senti que foi o suficiente, né? E aí eu quero ver ali o que que eu vou. Nem sei, eu tô sem fome. Tô sem fome pra jantar hoje. Tô sem fome. Então, essa semana que foi a segunda semana já da dieta, aí tudo vai mudando, né? Agora também com o TPM, aí o paladar fica assim, fica enjoada. Fico enjoada. Aí não fica com muita vontade de comer, não, né? Mas aí eu vou ver o que que eu vou. Alguma coisinha vai ter que comer, né? Porque ficar sem comer também, aí depois acumula pro outro dia, né? Aí fica somatizando, aí depois acaba dando fraqueza. Então alguma coisa ali eu vou ter que fazer, né? Deixa eu tirar aqui do carregador que tava carregando o celular. Então eu vou ver alguma coisinha. Ah, vai ser como sempre, alguma proteína, algum vegetal. Aí vai mudando, né? Tem dia que é carne, ou frango, ou peixe, ou ovos, aí os vegetais também, ou é berinjela, ou é abobrinha, ou é. Gosto muito de vinagrete, deixa eu ver. Ah, ou é couve, manteiga, essas coisas aí que eu compro, porque eu sei que elas têm, esses vegetais têm baixo índice glicêmico, né? Então é o que é melhor para mim, né? Tem tomate também. O abacate eu comprei hoje, mas o abacate ainda tá verde, ele tá duro ainda, né? Então não dá para comer abacate ainda. Mas qualquer coisa eu vou no simples mesmo. Qualquer coisa eu faço um omelete. Eu gosto quando tá mais friozinho, porque aí eu faço a sopa, né? A sopa é tão bom. E aí eu já como, já é aquela coisa que você come, né? Você já se sente preenchido, já fica aquecido e é tudo de bom, né? Se bem que no calor também dá para fazer sopa fria, né? Mas aí tem que fazer a sopa, depois tem que esfriar a sopa. Aí eu não tô com muita paciência hoje, não. Eu acho que eu vou fazer o omelete mesmo. Só que aí eu tenho pimentão, vou colocar pimentão. Vou ver ali o que tem pra colocar. Vou fazer assim, com bem colorido, né? E acho que vai ficar show, né? Acho que vai ser só o omelete. No almoço eu já comi a proteína. Eu comi frango e comi um pedaço de carne também, né? E comi várias saladas, então eu já tô nutrida aí. De vegetais, essas coisas. Embora que no omelete também dá pra colocar o pimentão, né? Aí eu vou fazer isso aí. Pelo menos facilita. Aí não vai ficar sujando muita coisa pra ter que lavar, né? Porque
A mão melhorou, só que também tem que tomar cuidado, porque se começa a ficar exagerando nas coisas, fazer as coisas, mexendo com a mão, começa a doer tudo de novo. E eu também, pessoal, para a mão, além do chá da baleia, eu tô tomando a diclofenaco, aquele que é o cataflã, né? Ele foi melhor para mim do que aquele relaxante que eu tava tomando. Eu tava tomando tanto de lá que não tava sendo bom, não. Mas aí o cataflã deu jeito, eu senti que melhorou. Pelo menos aqui assim no pulso tá melhor, aqui no dedo também. É claro que ainda tá sensível, né? Por isso que eu não vou ficar inventando muita coisa, não, tá? Aí eu. Pelo menos até acabar essa semana eu tô pegando mais leve aí. Aí pra semana que vem a gente entra na ativa de novo, né? Mas é um dia de cada vez, né? Por hoje é isso, né? É o que dá pra fazer hoje, né? É o que dá pra fazer, né? Mas eu sei que vocês entendem, eu sei que também vocês passam pelas suas dores, pelas suas coisas, né? E é isso, né? É a vida como ela é, né? Tem dia que a gente tá mais feliz, tem dia que a gente tá mais ou menos, tem dia que não tem dor, tem dia que tem dor, eu sou um ser humano, né? Assim como você também, eu sou um ser humano e eu sinto as coisas, né? E é quando a gente gosta das pessoas, a gente gosta delas, é independente do que ela esteja fazendo, a gente gosta, né? Eu, pelo menos, quando eu gosto de alguém, é assim, né? E aí é isso, pessoal. Então, muito obrigada aí por você ter ficado comigo até o final do vídeo, né? E se você gostou do bate-papo aí, deixe seu like, comente, compartilhe. Se você ainda não é inscrito, se inscreva no canal, né? Venha fazer parte aqui das amizades lindas da Claudinha, né? Agora um novo tempo, né? Mas nada das coisas, nada é para sempre, né? A vida a gente tem mudanças, né? Uma hora a gente tá de um jeito, outra hora tá de outro, uma hora a gente tá fazendo uma coisa, de repente não quer mais fazer aquilo, quer fazer outra coisa. E é a vida, né? A vida é um sopro, né? Então vamos viver a vida como ela deve ser, né? E é isso aí. Então fiquem todos com Deus. Um grande beijo no seu coração. Ai, o meu beijo seu xoxo. Peraí, um beijo. Acho que melhorou um pouquinho. É que a boca tá seca. Aí não tá nem fazendo barulhinho direito. Então, vai. Até o próximo.